Estamos juntos em mais um programa Evidências, na constante busca por fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. No programa Evidências anterior, você pôde ver algumas argumentações baseadas no Antigo Testamento e em tradicionais textos do judaísmo de que Jesus de Nazaré era, de fato, o esperado Messias das profecias bíblicas. Ali também foi dito que na mesma época em que Jesus nasceu, havia entre os povos um clima inédito de expectativa, tanto em Israel quanto no universo pagão. Noutras palavras, todos, de uma maneira ou de outra, judeus ou não judeus, sabiam que um grande rei estava para nascer no mundo. Esta realidade nos dá uma pista para entender como magos estrangeiros viajaram, possivelmente, desde a Pérsia até Belém, com o único fim de saudar o recém-nascido rei dos judeus. Mas, assim como o surgimento de toda a joia rara demanda, às vezes, o aparecimento de falsificações do original, não é de se estranhar que o nascimento do verdadeiro Messias seja contextualizado pelo surgimento de falsos Messias, usurpadores, na verdade, que aproveitaram o clima de expectativa messiânica dos povos para tirarem proveito em benefício próprio. Aliás, Jesus mesmo anunciou que eles haveriam de vir. Jesus disse: "Se alguém vos disser, eis o Cristo ou ei-lo ali, não acrediteis, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, operando grandes sinais e prodígios, para enganar, se possível, os próprios eleitos." Isso está em Mateus capítulo 24, versos 23 e 24. Quem foram, portanto, estes pretensos messias que surgiram no tempo de Cristo? E como podemos dizer que Jesus de Nazaré era superior aos demais pretendentes? Este será o nosso assunto hoje. O historiador judeu Flávio Josefo, que viveu no primeiro século de nossa era, ainda é a melhor fonte que temos a esse respeito. Ele nos revela a existência de vários, muitos pretensos messias nos tempos imediatamente antes e depois de Jesus. Esses pretensos messias circularam pela Judeia, Pérea, Galileia e arredores, dizendo-se ser o prometido rei dos judeus. Difícil é precisar qual a relação clara entre o historiador judeu e os movimentos que ele menciona. Não está claro se ele considerava todos eles pretensos messias, mas apenas a sua ânsia por realeza e o título que eles queriam ter de libertadores certamente nos motiva a considerá-los assim. A princípio, parece que Josefo não nega acreditar no cumprimento de uma antiga profecia judaica que anunciava a vinda de uma criança libertadora. Contudo, é notório que, com exceção de um trecho em que Josefo fala de Jesus, ele jamais utiliza novamente a palavra Christos ou Messias em qualquer de seus escritos alusivos a estes homens. Isto talvez se deva ao fato de que a tradição judaica de um filho de Davi que viria se instalar em Jerusalém e de lá governar outras nações certamente incomodaria a sensibilidade imperial romana. Em razão disto, provavelmente para permanecer na sua política de adular os romanos, Josefo conclui que esse libertador seria Vespasiano. Veja o que Josefo escreveu. Mas agora o que mais motivaria os judeus em prosseguir nesta guerra era um ambíguo oráculo que fora encontrado em seus escritos sagrados, dizendo que por este tempo um dentre seu país se tornaria governador de toda a terra habitada. Os judeus tomaram essa profecia como pertencendo a si mesmos em particular, e muitos dentre os sábios se enganaram em sua interpretação. É claro que este oráculo certamente se referia ao governo de Vespasiano, que foi proclamado imperador no território da Judéia. Essa interpretação de Josefo, aliás, coincide com aquelas declarações dos escritores romanos Tácito e Suetônio que fizemos menção no programa anterior. Só para lembrar, eles também falavam de uma antiga profecia, verdadeira porém ambígua, que dizia que naqueles dias os dominadores do mundo deveriam vir da Judéia. Contudo, nenhum desses autores, quer seja Josefo, Tácito ou Suetônio, dá claras indicações da fonte desse ambíguo oráculo. Eles também não dizem o porquê de falarem no plural dominadores e não dominador do mundo. No caso de Josefo, é difícil saber se ele estava se referindo a alguma parte das escrituras hebraicas ou a algum oráculo profético hoje desconhecido por nós. Contudo, alguns autores arriscam certas possibilidades.
O teólogo N.T. Wright, por exemplo, supõe que Daniel estaria por detrás desse oráculo. Ele se refere especialmente à profecia do capítulo 2, que descreve uma estátua simbolizando os reis que dominariam o mundo até o fim dos tempos. É que ao falar de Roma, certamente o último dos quatro reinos, Daniel declara ao rei da Babilônia o significado de uma estranha pedra que viria do céu e feriria os pés da estátua. Mas nos dias desses reis, o Deus do céu suscitará um reino que não será jamais destruído. Esse reino não passará a outro povo, esmiuçará e consumirá esses reinos, mas ele mesmo subsistirá para sempre. Daniel 2:44. Para Wright, os pés de ferro da estátua profética de Daniel seriam uma extensão do reino de Roma, agora dividido. Então ele trabalha com a hipótese de que alguns judeus entenderam a partir disso que o Messias viria poderosamente nos dias de Roma. É claro que isto seria um equívoco, pois aquela pedra a que refere Daniel e que fere a estátua seria a segunda vinda de Cristo e não a primeira. Mas é possível, sim, que Josefo e outros judeus tivessem uma interpretação equivocada ou pelo menos parcial da profecia, pois ela ainda não tinha atingido seu pleno cumprimento no que diz respeito à destruição e divisão do poderoso Império Romano que eles então conheciam. Aliás, é curioso que em outra passagem sobre Daniel, Josefo titubeia em oferecer o verdadeiro significado da última parte do sonho de Nabucodonosor. O motivo é claro, esta parte apontava para o fim do Império Romano e ele não queria escrever coisas comprometedoras. Afinal, Josefo parecia satisfeito com aquela ideia de o imperador romano cumprir todas as profecias antigas do domínio messiânico universal. Agora veja você mesmo a descrição que o antigo historiador fez do clima que envolvia o mundo judeu daquela época. Preste atenção. Inúmeros profetas, de fato, foram naquele período subornados por tiranos para enganar o povo. Estes propunham ao povo que esperassem pela ajuda divina, a fim de que as deserções pudessem ser subjugadas e que os que estivessem sob temor ou desencorajados pudessem ser motivados pela esperança. Assim, aconteceu do povo miserável ser iludido naqueles dias por charlatões que se diziam pretensos mensageiros de Deus. Esse texto de Josefo nos ajuda a compreender melhor o pano de fundo da advertência feita por Cristo em Mateus capítulo 24, versos 23 a 26 e também em Marcos capítulo 13, versos 21 e 22, acerca da cautela em relação aos falsos cristos e falsos profetas que haveriam de vir não somente naqueles dias, mas também em todos os tempos, de maneira cada vez mais intensa, à medida que nos aproximássemos do fim do mundo. É claro que a ideologia política por detrás da esperança messiânica, somada à apostasia e à falta de harmonia doutrinária do povo judeu, ajudaram muito no surgimento de falsários e charlatães. Mas além de tudo isso, o caráter profético daqueles dias e o clima messiânico que pairava no ar favoreceram a agremiação de pessoas em torno de qualquer sujeito carismático que aproveitasse, digamos assim, os sinais dos tempos para fazer uma propaganda de si mesmo. O poder romano, é claro, via nesses líderes carismáticos uma ameaça em potencial à ordem estabelecida e à subversão de todas as massas controladas por César. E a Galileia, como veremos, foi o celeiro messiânico mais proeminente, gerando não apenas líderes zelotas, mas também figuras apocalípticas, taumaturgos e praticantes de magia. Vamos então conhecer agora alguns dos principais candidatos a Messias que apareceram naquela época. Alguns surgiram pouco antes do nascimento de Jesus, outros um pouco depois de sua ressurreição e alguns ainda próximos à destruição do Templo de Jerusalém no ano 70. Josefo, novamente, e o livro de Atos dos Apóstolos serão a nossa principal fonte de informação a respeito desses indivíduos. O primeiro deles foi Judas, filho de Ezequias, ou Judas Galileu. Seu ministério vai de 4 a.C. a 6 d.C. O contexto de seu surgimento coincide com a morte de Herodes, o Grande, no ano 4 a.C., quando então surgiram uma série de revoltas contra o governo de seu filho, o desastrado rei Herodes Arquelau. A sua atuação, contudo, foi mais forte na Galileia.
Veja agora o que Josefo testemunha a respeito dele. Houve um homem chamado Judas, filho de Ezequias, que era tido como o chefe dos bandidos. Este Ezequias tinha sido um homem muito forte, e foi com dificuldade que Herodes o capturou. Judas, tendo reunido em Séforis, na Galiléia, uma grande multidão de homens de caráter duvidoso, assaltou o palácio que ali havia e apossou-se de todas as armas ali depositadas, armando com elas todos os que estavam consigo. Ele também levou junto o dinheiro do palácio. Ele se tornou terrível para todos os homens, assaltando e rendendo todos os que se aproximavam dele. Tudo isso a fim de se afirmar e de alimentar seu ambicioso desejo de dignidade real, pois ele esperava obter dignidade não como recompensa por uma virtuosa morte em batalha, mas por sua extravagância em fazer maldades. Num outro trecho, Josefo dá mais detalhes acerca da sua pessoa. Veja. Houve um homem, Judas, o Galileu, de uma cidade cujo nome era Gamala. Ele, tomando consigo Zadok, um fariseu, tornou-se zeloso em conduzir o povo à revolta. Ambos diziam que esta cobrança de impostos não era melhor do que um regime de escravidão. Sendo assim, exortavam a nação a lutar por sua liberdade. Eles também diziam que Deus, de outra maneira, não os assistiria e que por sua união, uns com os outros, eles seriam bem-sucedidos. Assim, os homens recebiam com alegria o que eles diziam, e este movimento pretendeu atingir uma grande dimensão. Ezequias, o pai de Judas, embora fosse também um bandido, parece que era amado pelo povo, pois esse líder foi a peça-chave no desenvolvimento posterior de toda uma geração de revolucionários judeus que se inspiraram em seu exemplo. Ele foi, na verdade, uma espécie de bandido revolucionário que inspirava a luta armada, conduzindo um comportamento guerrilheiro contra o domínio de Roma e a família dos Herodes, que era altamente comprometida com esse domínio. Dois de seus filhos, chamados Tiago e Simão, seguiram o ideal guerrilheiro do pai e foram igualmente executados. Josefo não nos oferece informações adicionais quanto ao fim que levou o próprio Judas, mas alguns supõem que ele foi capturado pelo governador romano da Síria, que havia marchado até o reino de Arquelau com o objetivo de restaurar a ordem. De fato, se você ler o livro de Atos, capítulo 5, versículo 37, verá que ele realmente foi executado. Vejamos o texto. Levantou-se Judas, o Galileu, nos dias do recenseamento, e levou muitos consigo. Também este pereceu, e todos os que lhe obedeciam foram dispersos. Muitos creem que esse Judas, filho de Ezequias, seria o mesmo Judas Galileu que revoltou-se por ocasião do censo judeu em 6 d.C. e que foi mencionado no texto de Atos. A sua pregação revolucionária era sustentada em 2 pilares. Primeiro, a repugnante política romana de contar o povo judeu, uma prática proibida em 2 Samuel capítulo 24, versos 1 a 17, especialmente o verso 10. E segundo, a elevação de impostos, que certamente adviria dessa contagem. Mas voltando ao livro de Atos, capítulo 5, antes de falar de Judas, o verso 36 menciona um outro rebelde judeu, ambos mencionados no parecer do rabino Gamaliel, ex-professor de Paulo, e que dera acerca do recém-nascido movimento de Jesus um testemunho muito interessante. Para o rabino, o fato desses movimentos terem desaparecido seria a prova de que não viriam de Deus, por isso acabaram logo, acabaram por si mesmos. Assim conclui ele, se o cristianismo também não fosse de Deus, ele estaria naturalmente fadado ao fracasso, e a história testemunharia isso. Veja o que diz o texto bíblico, eu vou ler para você. Porque antes destes dias se levantou Teudas, insinuando ser ele alguma coisa, ao qual se agregaram cerca de 400 homens. Mas ele foi morto, e todos quantos lhe prestaram obediência se dispersaram e deram em nada. O texto de Josefo também fala de um certo Teudas. Seria o mesmo da Bíblia? Veja o que ele diz. Passando um tempo, enquanto Cúspios Fados era procurado da Judéia, um certo charlatão, cujo nome era Teudas, persuadiu muitas pessoas do povo simples a tomar seus haveres e acompanhá-lo até o Rio Jordão. Dizia que era profeta,
e que à sua ordem o rio se separaria, abrindo fácil passagem para eles. Com essas palavras, iludiu a muitos. Mas Fado não permitiu que eles consumassem essa loucura. Enviou uma unidade de cavalaria contra eles, que matou muitos num ataque surpresa e também capturou muitos vivos. Tendo capturado Teudas, cortaram-lhe a cabeça e a levaram a Jerusalém. A bem da verdade, existe uma dificuldade cronológica na identificação entre este Teudas, mencionado por Josefo, e aquele outro citado no livro de Atos. É que o Teudas de Josefo aparece no tempo do imperador Cláudio. Mas o Teudas, mencionado por Gamaliel em Atos, teria vivido antes disto. Este é um assunto ainda em aberto, mas é quase certo que ambas as fontes estejam falando do mesmo indivíduo, apenas com algum erro de data e nada mais. Mais um texto da Bíblia. Atos capítulo 21, verso 38, menciona um interrogatório em que Paulo é questionado pelo chefe do comando. Ele pergunta se Paulo não seria o egípcio que havia se revoltado e conduzido 4 mil seguidores ao deserto. Esse egípcio pode ser um falso profeta também mencionado pelo historiador Flávio Josefo. Veja o que ele escreveu. Um golpe ainda mais duro foi dado aos judeus pelo falso profeta egípcio, um charlatão que tinha obtido para si próprio a reputação de profeta. Esse homem apareceu no país e reuniu atrás de si uns 30 mil tolos e liderou por um caminho tortuoso do deserto até um monte denominado das Oliveiras. Dali, pretendeu entrar à força em Jerusalém e, após dominar a guarnição romana, tornar-se tirano do povo, empregando os que tivessem o acompanhado na invasão como sua guarda pessoal. Como resultado, o egípcio escapou com alguns de seus seguidores. A maior parte da força que o acompanhava foi morta ou tomada como prisioneira. O restante dispersou-se e voltou discretamente aos seus lares. Talvez os dois piores revolucionários que pousavam de Messias para o povo foram João Bar-Giscala e Simão Bar-Jora. Ambos atuaram no tempo da última guerra judaica, que durou cerca de 66 a 70 d.C., culminando, é claro, com a destruição de Jerusalém e do Templo dos Judeus. Esses dois homens, sozinhos, levaram milhares de pessoas à morte e a sua pregação foi a responsável pela decisão dos romanos de destruírem Jerusalém. Destruição, aliás, que foi predita por Jesus em Mateus capítulo 24. Curiosamente, no dia do assalto romano à cidade, em 70 d.C., Josefo diz que Simão Bar-Jora se refugiou entre as passagens secretas deixadas pelos escombros da cidade, que já estava, a esta altura, bastante destruída pelas milícias romanas. Porém, vencido pela fome e pela sede, ele teve de sair e, para isso, usou um artifício, no mínimo, inusitado. Ele apareceu no meio das pedras, vestindo de uma túnica branca e com um manto púrpura por cima. Ele pensou que esta aparição assustaria os soldados romanos. De fato, no início, eles realmente se surpreenderam com o surgimento daquele indivíduo, mas logo depois o capturaram sem muita dificuldade. Ele foi levado para Roma, foi humilhado e morto diante do imperador. E assim terminou a carreira de mais um falso Messias dos judeus. Agora veja a diferença em relação a Jesus. Veja o que Flávio Josefo escreveu a respeito dele. Por esse tempo surgiu Jesus, homem sábio. Ele era autor de feitos extraordinários e mestre dos homens que aceitam alegremente coisas estranhas. Ele arrastou após si muitos judeus e muitos gregos. Era considerado Messias, embora Pilatos, por acusações de nossos chefes, o condenasse à cruz. Aqueles que o tinham amado desde o princípio não cessaram de proclamar que, passando o terceiro dia, ele apareceu-lhes novamente vivo. Os profetas de Deus tinham respeito por ele. Ademais, até o presente, a estirpe dos cristãos, assim chamada por referência a ele, não cessou de existir. Esse texto de Josefo é tão interessante que alguns críticos o consideraram bom demais para ser verdadeiro e afirmaram que essa seria uma interpolação cristã ao texto original e que Josefo jamais poderia ter escrito um testemunho como este sobre Jesus.
Infelizmente, não teremos tempo aqui para argumentar a favor deste texto, mas deixe-me dizer-lhes apenas uma coisa. Uma grande quantidade de especialistas modernos do mais alto gabarito consideram verdadeiro o texto do modo como você acabou de escutar. Dentre esses especialistas estão nomes famosos como Jeza Vernes, John Mayer, Lois Feldman e muitos outros. Aliás, só para o seu conhecimento, todos os manuscritos que temos hoje de Josefo trazem esse texto, com exceção de algumas pequenas partes que eliminamos em nossa citação. Mas, da maneira como você o escutou, ele está na maioria dos manuscritos. Ele é, portanto, um texto autêntico. Agora você veja. Até mesmo o historiador judeu Flávio Josefo percebeu que Jesus de Nazaré era diferente dos demais candidatos a Messias que ele ouvira falar. E se aqui vale a máxima, pelos seus frutos os conhecereis, Jesus foi o único dentre eles que deixou após si um movimento que até hoje possui cerca de 2 bilhões de seguidores em todo o mundo. Eu sei que muitos desses seguidores não representam bem o nome de Jesus de Nazaré, mas isso não impede a afirmação de que neste nome, Jesus, há poder para transformar vidas e dar às pessoas uma verdadeira chance de salvação. Por que você, então, não experimenta esta chance hoje mesmo? Isto mesmo, dê uma chance, uma oportunidade a Jesus. Convide-o sinceramente a entrar em sua vida. Tire, afinal, a prova dos 9. Ele vai mostrar para você que pode salvar totalmente os que por ele se achegam a Deus. Aceite a Jesus hoje, o verdadeiro Messias, e sua vida não será mais a mesma. Pense nisto e a gente se vê no próximo programa Evidências, aqui na TV Novo Tempo.